close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on buscar as crianças na escola. Ó, tudo limpinho, tudo organizado, olha isso. Eu vou picar depois esses melão que não deu tempo. E o congelador tá assim. Ó. Aqui falta só, eu quero arrumar esses quatro aqui, depois eu arrumo. E cortar esse frango pra fazer várias misturinhas pra congelar, por isso que eu não guardei. Guardar ainda isso aqui. Esqueci guardar naquela gaveta, por isso que eu deixei vazia esse gavetão aqui, ó. Pronto, agora sim, ó. Liguei até o flash aqui pra vocês verem. Deixa eu abrir a outra aqui. A luz aqui tá apagada, gente, porque eu vi lá, ela tem que trocar. Ela queimou. Ó. Limpinha. Agora eu vou correr buscar as crianças na escola. Saladinha que eu fiz. Cheguei em casa, fazendo aqui a saladinha aqui, jogando uma cebola que faltou. Tô esquentando pra gente almoçar agora. E olha a carninha, gente. Provei aqui, nossa, tá uma delícia. Eu fiz assim mais, menos caldo, sabe? Tá desmanchando, ó. Ó. Ele tá cortando tomatinho. Amores, e olha essa gaveta que eu arrumei. Ó. Organização aqui nós temos. É como eu não tenho gaveta de... Que organismo! Você viu? Tudo limpinho, meu amor. Tudo limpinho. Lavei tudo, tirei tudo. Comidinha pronta. Fiz até um pirãozinho aqui, ó. Feijãozinho, carninha. Bom almoço pra gente, né? Gente, acabei, ó. Lavei todas as roupas. Todas não, né? Da máquina tá de molho. Falta esse pano. Tô lavando mais uma coberta. O cestinho tá um pouquinho vazio, tá vendo? Vou lavar só mais essa coberta e pôr esse tapete aqui de molho. Porque depois, ó, joguei os panos de chão, os tapetes ali pra me lavar. E é isso, o resto aqui tá tudo limpinho, ó. Tudo arrumadinho. Tenho que ainda pintar esse aqui, mas vou fazer isso não. O que que eu vou fazer? Vou lá pra fora lavar aquela grade. Aqui tá tudo arrumadinho. Olha lá, meu bichinho aqui. E a minha princesa ali, ó. Amores, toda descabelada aqui, suada. Nossa, tem que pegar enxada pra tirar esses matos. Vocês acreditam? O mato aqui, tá vendo? E a enxada tá com vilela lá na massa. Deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu virar aqui pra mostrar melhor. Essas grades que eu vou ter que lavar tudo, gente. Tem mais um aqui, coloquei meu tripé ali pra filmar. Um pouquinho, né? Aí, ó.
Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Mas essa foi me lavar. Tava tudo espalhado ali, aqui, ó. Deixei tudo limpinho, gente. Tirei o pallet daqui, ó. Tudo sem bagunça aqui na frente. Pedrinho. Os patinhos estão lá, ó. Na casinha deles ali, ó. Do lado do lago. Eu pus a casinha lá de cachorro, tá vendo? Pra ele se proteger. Mas eu quero fazer uma de deck pra ele. Uma casinha de deck. Ó. Tirei toda a bagunça aqui. Não tem mais bagunça. Ai, gente, vamos lá, né? Vamos se animar pra lavar isso aqui. Animada eu não tô, não. Ó o tempinho, vai chover. Animada, vou confessar que eu não estou. Só que eu tenho que... Oxi, Maria. Cuidado, meu amor. Só que eu tenho que adiantar isso aqui, tá vendo que tá bem sujo? Tem que estar bem limpinho pro Vilela pintar. Então, eu tenho que adiantar isso pra ele, entendeu? Então, não tem que ter preguiça, não. Tem que fazer. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Eles lavei uma, tô deixando aquele lado. Vou mostrar o estado aqui pra vocês verem. A sujeira que tá, ó. O ruim, gente, minha mão já tá doendo. Enfiar tudo aqui, ó. Ó, isso aqui tudo é sujeira grudada, ó. Ó, aí eu enfio desse lado, desse lado, desse lado. Tudo isso, nossa, muito chato isso. Pior que tem mais um, tem dois aqui, tem mais esse. Tem mais dois grandes aqui ainda, ó. Nossa, aquele vai ser fácil. Agora esses de gradezinha que você tem que estar limpando cada... Ó, fiquei meia hora, gente. Só nesse daqui. Ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ó. Deixei ele em pezinho. Mas, ó. Já tirou aquela... sujeirada mais grossa, tá vendo? Ó, aqui já não, vendo? Diferença, ó. Tirar o grosso, né? Agora tem mais aquilo. Vou ver a minha roupa primeiro. Amores, dei uma pausinha, peguei aqui um pêssego, um pedaço de chocolate. Pensa como eu tô cansada. E olha isso, duas grades só. Olha. Tô limpando essa daqui. Nossa, essa daqui tá muito suja. Olha lá o pretão. Limpei de um lado, virei, tô limpando o outro. Aí dei uma pausinha aqui pra me comer, que eu tô com fome. Ó, mas as maiores... foi duas ali, falta só essa daqui, ó. E essa. Eu quero lavar ainda essa e essa grande. Aí só vai ficar as duas pequenas, três pequenas. Pra amanhã, e amanhã cedo eu faço. Ai, deixa eu descansar um pouquinho, comer uma frutinha aqui, que eu tô cansada. Fácil não. O dedo já tá doendo aqui, mas tenho que agilizar isso. Pro Vilela pintar amanhã. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways.
Vocês veem um pouquinho aí. Eu vou finalizar a última grade grande, que é essa daqui, ó. Dá ainda tempo antes de escurecer, então vou correr aqui para agilizar essa. Mas deixa eu virar aqui para mostrar para vocês. Ó, pensa numa grade suja, gente. Meu Deus, é muito trabalho, mas tem que estar limpinha assim, ó, para pintar. Como eu falei pra vocês, né? Então, o que eu puder adiantar pro meu amor, eu vou adiantar. Vamos lá. Lavar essa daqui agora. Essa daqui é melhor deixar aqui encostada mesmo. Ó, essa tem uma portinha, tá vendo? Aí, gente, vai faltar essas duas menor aqui. Menor não, né? Mesma largura, só que a menor na altura, né? Ó, e essa daqui que é um pouquinho menor. Só falta três peças, nossa. Ó, vocês verem como é que tá suja. Ó. Amores, vou despedir de vocês aqui. Vocês veem um pouquinho, eu tô muito serviço aqui. Isso aqui, como vocês veem, vai demorar muito. É, então, quero ver se eu consigo finalizar hoje, tá bom? E então, eu tenho que adiantar bastante aqui. Não vai dar pra gravar, que vai ser sempre a mesma coisa, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, um pouquinho aí do meu dia aí, tá bom? Ó, um grande beijo pra cada um de vocês. Fica todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, amores!